Chega de falar apenas grazie em italiano. Existem muitas outras formas para agradecer que vão fazer você parecer um verdadeiro italiano. Em vez de dizer grazie, obrigado, obrigada, diga grazie mille. Ou no lugar do mille, pode utilizar o tante. Tante grazie. Ou bem parecido com o português, molte. Molte grazie. Ou pode utilizar a palavra cuore, coração, grazie di cuore. Então, revisando, grazie mille, grazie tante, molte grazie, grazie di cuore. Se esse vídeo te ajudou, me fale aqui nos comentários utilizando uma das expressões que aprendemos hoje e compartilhe esse vídeo com mais pessoas que querem falar italiano.